Olá, eu sou Paulo Gonçalves, formado em Medicina Tradicional Chinesa. Hoje eu quero falar de algo muito interessante e curioso. Você já um dia experimentou tomar água morna? Ou água levemente morna ou água levemente quente? A água morna, ela tem vários benefícios, né? Eu vim de uma cultura chinesa, porque me formei na China, né? Vivi lá 7 anos, formei em medicina tradicional chinesa. Então lá eu aprendi com os chineses a tomar água morna. Então eles tomam água morna ao acordar, né? Eles acordam, tomam uma porção de água morna. Nos restaurantes vão almoçar, almoçam tomando água morna, apesar de que nós no Ocidente não gostamos desse hábito, né? De ingerir líquido ao alimentarmos. Mas o chinês tem esse hábito. Ele vai jantar e ele toma água morna. As crianças chinesas, elas vão para a escola, levam uma garrafinha térmica com água morna. Então toma água morna ao longo do dia. O chinês, ele também carrega essa garrafinha com a água morna ou muitas vezes com os chás para tomar ao longo do dia. Então a importância da água morna na vida dos chineses e hoje na minha vida. Hoje eu tomo água morna constantemente no meu consultório, né? Porque eu sei que faz bem. E faz bem mesmo. Porque se você pegar ali pela teoria básica, né? O estômago é um caldeirão em atividade. Né? É uma das vísceras, é uma víscera mais quente do nosso organismo. Então, se você pega uma água gelada, como no Ocidente comumente faz, tomar um copo de água gelada, você está jogando água gelada, você está apagando o fogo desse caldeirão, né? Então, por isso vem as azias. Não é muito bom tomar água gelada. Então, quando você ingere a água morna, ele harmoniza o seu estômago, ele reduz a sua azia, né? Outro benefício, segundo os chineses, é a quebra da gordura, né? Ele é capaz de levar à lipólise, a quebra da gordura, assim, então, ajudando na perda de peso, né? Ao alimentar-se, quando você come o alimento, né, ingere e ele está ali em excesso de gordura, como os chineses também gostam de alguns alimentos fritos, né? Para os chineses, antigamente não existia óleo, então hoje em dia eles colocam os pratos brilhando porque fica bonito, mas não é tão saudável, né? Então, por isso eles tomam os chás ao almoçar, ao alimentarem ou a água morna, porque grande parte daquele óleo, daquela gordura que eles ingerem, né? A água morna faz ali uma quebra e leva para as vias de saída, né? Leva para o processo digestório até os intestinos e por ali ela ser eliminada, esse excesso de óleo. Então você não absorve 100% daquilo que você come de óleo, né? De gordura. Então ela pode sair via urina, né? Via defecação. Então você acaba tendo esse benefício da água morna. Então tem esse hábito, é fácil. Você se adaptar aos poucos, experimente pouco a pouco e daí você vai perceber que a água morna ela passa a ter mais um pouco de gosto, né? Você passa a sentir o gosto da água e passa a ter vontade de beber mais água. Então fica a dica de hoje: tome água morna. Um grande abraço.